A Sonangol realizou de junho a setembro diagnósticos detalhados da situação financeira e fiscal, a organização, pessoas, processos e sistemas de informação que aponta para uma situação mais grave do que o inicialmente esperado. Do ponto de vista de gestão, os diagnósticos detalhados revelaram lacunas operacionais, organizativas e processuais. Adicionalmente, a sistematização da informação financeira revelou uma situação crítica, resultado de uma acentuada redução de receitas e EBITDA, que não foi acompanhada por uma revisão da estratégia de endividamento. Da análise fica claro que os atuais desafios resultam não só da queda do preço do barril de petróleo, mas principalmente de uma política de gestão e política financeira questionáveis, como já foi mencionado aqui pela senhora PCA, que coloca a Sonangol na atual situação financeira e operacional. O Conselho de Administração está a trabalhar arduamente para garantir o cumprimento dos compromissos financeiros em 2016. Estes compromissos determinarão a capacidade da Sonangol obter novos financiamentos fundamentais para a sustentabilidade das operações. Os novos financiamentos, como também já foi dito aqui, são necessários para investir em novos projetos que evitarão o declínio dos níveis de produção. Adicionalmente, e para manter a liquidez financeira da Sonangol e manter a estabilidade da economia angolana, a gestão tem trabalhado com o BNA e com o Executivo para continuar a assegurar o acesso regular a divisas para o pagamento dos produtos refinados importados. Estamos confiantes que, uma vez resolvida a questão financeira, teremos condições de desbloquear o potencial da Sonangol, estando já em curso um programa de reestruturação com um conjunto de iniciativas nesse sentido. Também, como já foi dito aqui, os diagnósticos detalhados revelaram lacunas financeiras, operacionais, organizativas e fiscais. Do ponto de vista financeiro-fiscal, foram apuradas imparidades de alguns ativos nas contas. Existe a necessidade de reestruturação financeira do grupo para conseguir cumprir com o serviço da dívida. Há falta de controle sobre titularidade de participações financeiras e sobre a recuperação de investimentos e empréstimos. Existe um montante significativo de compromissos assumidos não registados no sistema e um conjunto elevado de contingências fiscais. A nível de processos, constatou-se o desalinhamento com as boas práticas e o não cumprimento com as práticas e normas internamente definidas. Também constatou-se a falta de mecanismos de controle em processos-chave. A ineficácia das áreas de governance, risk compliance, na criação de um ambiente de controle. A nível organizativo, como também foi já dito aqui, o modelo é pouco alinhado com as melhores práticas e constatou-se também a existência de um elevado número de sociedades no universo Sonangol. Até agora, foram apuradas cerca de 237 sociedades. Em relação às pessoas, como também já foi dito aqui, há o sobredimensionamento da estrutura, com 22 mil pessoas com ligação à Sonangol. Existem cerca de 8 mil colaboradores ativos e mais de 1.176 não ativos, que representam um custo anual de mais de 40 milhões de dólares. Existe também um número significativo de trabalhadores temporários e aplicação indiscriminada de políticas de recursos humanos. A nível dos sistemas, foram detectadas debilidades na qualidade do sistema informático de contabilidade SAP, bem como a falta de fiabilidade da informação no mesmo. Okay. Muito boa tarde. O ano 2016 tem apresentado desafios significativos à Sonangol. Desde logo, a acentuada redução das receitas e do EBITDA não foi acompanhada por uma revisão da estratégia de endividamento do Grupo Sonangol. As receitas brutas,
têm vindo a cair desde 2013, altura em que ascendia a cerca de 40 mil milhões de dólares norte-americanos. Em 2014, foi de aproximadamente 24 mil milhões de dólares norte-americanos e em 2015, cerca de 16 mil milhões. Este ano, 2016, estima-se uma receita bruta de aproximadamente 15 mil milhões de dólares norte-americanos. Ao mesmo tempo, os custos operacionais da empresa não diminuíram tanto quanto a quebra das receitas, estimando-se em aproximadamente 12 mil milhões de dólares, uma redução face aos 14 mil milhões de dólares norte-americanos ocorridos no ano de 2015. Em resultado disso, o nosso EBITDA tem vindo a diminuir de forma significativa. Desde 2013, no qual totalizava aproximadamente 7 mil milhões de dólares norte-americanos, e para cerca de 3 mil milhões ocorridos no ano de 2015. Para 2016, é a nossa expectativa de alguma recuperação, situando-se em cerca de 4 mil milhões de dólares norte-americanos. Este resultado tem que ser, para todos nós, um motivo de orgulho, considerando o enorme desafio que enfrentamos atualmente. Este é o resultado de um trabalho interno efetuado, focado na otimização das estruturas existentes, tendo sido analisada de forma criteriosa todo o funcionamento do grupo, de forma a tornar-nos mais eficientes e, com isso, mais sólidos. Este é um esforço permanente que tem que ser um objetivo constante para todos nós, de forma a atingir a robustez, a eficiência e o dinamismo necessário no setor, melhorando, com isso, a atratividade do mercado angolano, a nível mundial, e também a economia angolana mais estável e próspera para todos. Ao nível do investimento efetuado pelo Grupo Sonangol, serão realizados cerca de 3 mil milhões de dólares norte-americanos durante o ano de 2016. Estes foram reduzidos face ao ano anterior, cujos valores se situavam em cerca de 4,6 mil milhões de dólares norte-americanos. Esta redução resulta de uma análise cuidada, criteriosa, por parte de toda a gestão, focalizando-nos nos objetivos de curto e longo prazo de todo o grupo. É de referir que, em 2013, os investimentos do Grupo Sonangol eram de cerca de 10 mil milhões de dólares norte-americanos. Apesar da redução significativa da atividade, foram cumpridos todos os compromissos externos assumidos com a Banca Internacional, o que demonstra o empenho em manter sempre o nosso prestígio obtido ao longo dos 40 anos nas principais praças mundiais. De facto, o nosso nível de endividamento tem vindo a ser reduzido de forma significativa. Em 2013, totalizava cerca de 13,7 mil milhões de dólares norte-americanos, e em 2014 era de aproximadamente 15 mil milhões de dólares norte-americanos, sendo que se estima terminar o ano de 2016 com cerca de 9,8 mil milhões de dólares norte-americanos. Atualmente, existe a necessidade de contrair novos financiamentos, pois existem compromissos em 2016 ainda por financiar, de forma a que a Sonangol possa cumprir com todos os pagamentos até final deste ano. Esta necessidade totaliza cerca de 1.500 milhões de dólares. Hoje, os atuais desafios da situação menos sólida em que ainda nos encontramos não resultam só da queda do preço do petróleo bruto, mas fundamentalmente, e como já foi referido, da aplicação de uma política de investimentos questionável, a qual não gerou o retorno esperado para o acionista e para a Sonangol. Devemos olhar para tal como algo que devemos mudar, que podemos utilizar na nossa procura constante da eficiência, sustentabilidade e solidez. Alguns destes projetos apresentam problemas de operacionalização, os quais têm de ser devidamente endereçados,
aumentando as soluções do grupo e trazendo as melhorias procuradas desde o primeiro momento. É de destacar, de facto, a existência de investimentos em áreas não nucleares de atividade do grupo, nomeadamente no setor imobiliário e da saúde, os quais trouxeram efeitos negativos à situação da dívida atual do grupo, para além de não contribuírem positivamente para o desenvolvimento da atividade do Grupo Sonangol. Objetivamente, tratam-se, na globalidade, de investimentos deficitários que ascendem e que totalizam cerca de 15 mil milhões de dólares americanos, não gerando, portanto, o valor para o acionista, mas que contribuem de forma significativa para os atuais níveis de endividamento do Grupo Sonangol e, portanto, conforme referi, ascenderão a perto de 10 mil milhões de dólares no final de 2016. Conforme mencionado anteriormente, o nosso objetivo primário passa pela melhoria da atividade e eficiência do grupo, como um todo, focalizando, porém, nas áreas nucleares da atividade petrolífera e, ou, com maior critério, na análise do custo-benefício dos demais projetos e correspondente retorno para a Sonangol e o acionista. Boa tarde. Na mesma ordem de ideias, houve necessidade de suspender os investimentos na refinaria do Lobito e no terminal oceânico da Barra do Dande para reavaliar estratégia e garantir viabilidade operacional e financeira aos projetos. É necessário clarificar que é uma suspensão e não um cancelamento. Maior capacidade de refinação interna continua a ser um objetivo da Sonangol. No entanto, vamos efetuar uma revisão da dimensão necessária do projeto e do faseamento construtivo. Vamos também avaliar propostas de financiamento e parcerias. Em relação à Barra do Dande, confirmamos também que é uma suspensão e não um cancelamento. O projeto está muito atrasado em relação ao plano inicial. O aumento da capacidade de armazenamento nacional deve ser reavaliada de acordo com as reais necessidades do país. As responsabilidades financeiras da Sonangol neste projeto serão ponderadas face às restantes prioridades de investimento. Como aqui já foi dito, são necessários novos investimentos para colmatar o declínio futuro de produção e para garantir os compromissos financeiros. Se não existirem novos investimentos, os níveis de produção petrolífera terá uma forte quebra a partir de 2020, o que terá um impacto no cumprimento de obrigações financeiras. Uma parte significativa da produção atual está comprometida ao serviço da dívida. Se não for possível aumentar a produção, o serviço da dívida poderá ser superior à produção total da concessionária, a partir de 2021. Para aumentar a produção, é necessário investir. E para investir, é necessário novo financiamento. Existem boas oportunidades para novos investimentos petrolíferos em Angola. Novos investimentos são essenciais para manter atuais níveis de produção e, assim, assegurar o cumprimento do serviço da dívida no longo prazo.